Olá, muito boa tarde a todos. Como é que numa sala cheia eu digo boa tarde e só 14 pessoas é que respondem boa tarde? Eu estive a contar. Vamos fazer o take 2. Olá, boa tarde. Estão a ver? Eu é que sou alentejana, sou lenta. E vocês é que foi preciso esta? Muito obrigada. Olha, é com imenso gosto que venho a Sagres. Em 40 e tal anos de acordeão, nunca vim tocar a Sagres. Vim a Lagos, vim ao Bessa Frinha, aqui à volta, mas a Sagres nunca cá tinha vindo, que é uma coisa fantástica. Parabéns, tem aqui uma sala linda, e parabéns por conseguirem encher esta sala quase na totalidade. Eu pedi uma salva de palmas, em especial, para aquele senhor que está lá ao fundo a filmar. Não sei se já repararam, que estamos a ser filmados.
Aquele senhor já me filma há mais de 30 anos. É o senhor Alberto Damaso e é responsável por a maior parte, diria talvez 80%, das publicações de YouTube de acordeonistas. A maior parte daqueles vídeos de acordeonistas, de grandes acordeonistas, de alguns até já desaparecidos, é trabalho dele, é mérito do Alberto Damaso. Agradecer também ao Chico Saboia. Eu vim à terceira gala, estamos na 28ª, vim à terceira e depois, de vez em quando, venho, porque isto não se pode vir todos os anos, porque senão são sempre os mesmos e acaba por se tornar déjà vu, acaba por se tornar saturante. Bem, vamos ao que interessa. A primeira música que toquei de um autor e compositor algarvio, José Ferreiro Pai, e chama-se Marcha de Bordeira. De seguida vou continuar com o compositor do Algarve, João Barra Bexiga, e vou tocar um medley. Vocês gostam de fado? Um medley de dois fados. O primeiro, Saudade diz-lhe quem sou, é sentimental. E o segundo, Recordações do passado. É tudo a puxar muito para o sentimento. Thank you.
Uma vez que nós temos como convidados nesta tarde dois franceses, o Michel e a Domia Morine, eu optei, e julgo que os meus colegas também fizeram o mesmo, por não tocarmos música francesa, que faz parte do nosso repertório. Temos cá os especialistas, não vamos estar, e resolvemos tocar música portuguesa, também para eles perceberem aquilo que se faz no nosso país enquanto música para acordeão. De seguida, um tema de Eugénia Lima. Gostam de Eugénia Lima? The Best, a maior de todos os tempos. Ainda bem para si, é uma felicidade passados quase que 5 anos da sua morte. Ela vai fazer 5 anos no dia 4 de Abril que faleceu, as pessoas terem essa recordação e ela estar tão viva. Muito bom, muito bom. Vou tentar não estragar a música dela. Giesta Florida. Thank you.